meus amigos, muito obrigado por estarem aqui, mais uma vez no meu canal. Eu hoje vou-vos fazer uma receita conceitã super deliciosa. É uma receita russa, baseada no peito de frango com molho de maçã. Pá, super delicioso, maravilhoso, não o peito de frango, mas o que eu vou utilizar aqui, que é este seitã. Não posso virar muito que ele está cheio de líquido. É um seitã que eu já tenho vídeo no canal como fazer. E como fazer em bifes. Mas eu preciso do seitã inteiro, tipo o peito de frango, não é? Para fazer esta receita. Portanto, ele está aqui assim e vamos já ver o tratamento que eu lhe vou dar. E vou cozinhá-lo numa primeira pré-cozedura. Para depois fazer um tal estofado com um molho de maçã e não sei o que é. Sigam aí e vejam esta maravilhosa receita de seitã, muito boa, muito deliciosa. Mais uma forma de fazer o seitã para pessoas que não querem consumir animais, veganos, vegetarianos ou outras pessoas que comem animais mas querem tentar reduzir ou querem tentar fazer receitas parecidas com a carne porque sentem essa necessidade dos paladares. Eu vou-vos fazer isto então com o seitã, ok? Sigam aí, vamos ver o processo agora a seguir para transformar isto em algo comestível e bom. Valeu? Sigam lá. Prontos. Isto agora vamos moldar e fazer aqui espécie de dois peitos. Temos um. E agora este também. E aqui temos outro. Outro peitinho. Faz de conta que é o tal peitinho de frango. E é de seitã. Ok? Vamos lá. Preparar agora o resto. Colocamos um pouco de água a ferver, que é para adiantar o processo, não é? E vou deitar um pouquinho de molho de soja. Sei lá, uma colher de sopa de molho de soja. E um pouquinho de sal. Só mesmo uma pitadinha de sal. Isto é para dar uma primeira pré-cozedura no nosso seitã. Para transformar isto em algo comestível. Mexo muito bem. É a coisa mais simples de fazer. O seitã já viram no vídeo como fazer. 1 kg de farinha. E depois 1 kg de farinha com 600 ml de água. E o seitã, como veem, vamos deixar estar a ferver. Agora vai ferver. E vamos colocar então os nossos supostos peitos de frango aqui a cozinhar. Um, isto quando tiver cozinhado vai levantar. E dois, aqui dois peitinhos de frango, faz conta, não é? Tapar e vamos esperar aqui mais ou menos uns 5 minutos, já deve chegar para, para a nossa receita final. Ora, já temos aqui o nosso seitã, passaram-se 12 minutos que ele esteve aqui a cozinhar. Ele está muito bom, muito fofinho. Parece mesmo peito de frango. Agora vou deixá-lo arrefecer. Vou tirá-lo daqui. E colocá-lo num prato para arrefecer. Para passarmos já à outra fase do processo da receita. Ora, aqui temos então o nosso seitã e vamos acompanhar esta receita, vamos fazê-la com os seguintes ingredientes. Um pouco de vinho branco, uma cebola pequena, duas batatas médias, uma maçã e aqui temos gengibre e alho. Aqui neste recipiente vou fazer um molho. Ah, nesta receita toda vamos utilizar sal, este tempero russo que eu compro aqui numa loja russa, aqui em Braga, que é um tempero muito bom, vou já mostrar,
Compro numa loja chinesa este molho de soja espetacular. Vai levar soja também. Polpa de tomate, piripiri, azeite e pimenta moída. Vamos já fazer o molho para esta receita. Ora, portanto, para fazer este molho, vamos utilizar aqui duas boas colheres, um bocadito, três colherinhas de polpa de tomate, molho de soja, uma colher de molho de soja, mexer, um pouco de vinho branco. Vamos juntar agora o nosso gengibre e o alho também. Um pouco de piripiri. Queremos isto ligeiramente picantezinho. Assim, um bocadito. Mais ou menos uma colher de café. E um pouquinho de pimenta. E esta é a base do nosso molho. Lembrando que não vou utilizar sal, por enquanto, porque o molho de soja já é salgado por si, não é? Vamos ver aqui. Este molho é muito bom. Este é o molho principal. Vai ser cortada também assim. Portanto, temos aqui a nossa cebolinha. Ok. E vamos tirar aqui esta grainha. Assim, em cortes finos, que é para introduzirmos depois no nosso peitinho de seitã, em cada corte. Com o nosso seitã prontinho, vamos utilizar aqui os dois bocados de seitã e vamos dar aqui uns golpes. Damos assim uns golpezinhos, né, para dividir o seitã. Agora no outro também. Cá temos o nosso seitã maravilhoso. Parece mesmo peito de frango. Como se pode ver. Ora, vamos então. O nosso seitã. Aqui na panelinha, em cada fenda destas, vamos utilizar uma fatia de maçã. Ok? Uma fatiazinha. Acima de pôr o azeite. Ora, passo um fiozinho de azeite assim e vamos colocar o nosso seitã. Agora o nosso molhinho por cima. O molho que vocês viram fazer.
E isto vai ser o melhor seitan do mundo. Feito aqui no canal do Tio Vegano. Este molhinho vai todo. Batatinhas, a cebolinha, também aqui por cima, e aproveitando aqui o nosso copo do molho, para lavar também, um pouquinho de água. Prontos, este é o nosso seitan, manteiguito. Uma colherzinha deste tempero de legumes, um tempero russo, que eu compro aqui numa loja em Braga. Se vocês encontrarem, isto é delicioso, dá um sabor muito bom às comidas. Vai ser assim, uma colherinha deste pozinho, não é? Pomos aqui. E prontos. E não mexe mais. Tapar e deixar aqui cozinhar mais ou menos por uns 30 minutos, mas vamos controlando o tempo. Quando isto começar a ferver, reduzimos um pouco a temperatura. Ora, passou meia hora e temos aqui o nosso seitan com maçã. Está praticamente pronto. Bom, vamos colocar aqui um pouco de salsa. Assim, um ramo de salsa partido grossamente. Desligar o fogo. Desligar o fogão, ok? E aqui temos o nosso seitan estufado com maçã e batatas, com certeza. Super delicioso para vosso deleite. O melhor seitan do mundo. Façam esta receita e depois digam-me alguma coisa. Meu, não é por ser eu que fiz, mas isto foi o melhor seitan que eu comi na minha vida. Top, excelente. Digno de um hotel 4 estrelas. Vamos dizer assim. Um grande abraço. Fiquem bem. E deliciem-se com esta maravilha da tecnologia farinácea, que é, como quem diz, carne, farinha e água, mas é muito boa. Só esta textura